Você aperta os dentes enquanto dorme? Acorda com a mandíbula travada ou sente dores frequentes no maxilar? E se além das causas físicas existisse também uma reflexão importante sobre aquilo que você vem guardando em silêncio? No vídeo desta semana, conversamos sobre a possível relação simbólica entre a mandíbula, as emoções e o autoconhecimento. Sempre com responsabilidade e sem substituir qualquer orientação profissional. Se essa mensagem despertou sua curiosidade, assista ao vídeo completo aqui no canal. Espero você lá. Namastê!